Olá pessoal, bom dia ou boa tarde. Daqui o Palio. Quando tá funcionando aqui, ele faz um barulhinho. Às vezes o frio ou quente fica ringindo, parecendo a correia. Então vou mostrar aqui pra vocês aqui, ó, a bomba d'água aqui, ó. Isso é assim na mão, né? Imagina isso aqui rodando aí na marcha lenta aí, ó, 1000 giros por minuto, tá? Aparentemente ela tá ok, mas ó, o eixo dela aqui já tá fazendo barulho. Então na troca da correia dentada, já vamos aproveitar, vamos trocar, ok? Obrigado aí, mais um serviço aqui da JK.